pessoal, eu sou o Jonas Paulino, esse aqui é o meu canal Select Tech. Eu peço desculpas pela demora em fazer novos vídeos, mas devido à falta de tempo mesmo, não tive como fazer novos vídeos mostrando novas funções para vocês. Bom, eu vou mostrar para vocês hoje o Union, que é uma função que ele auxilia você a trazer dois ou mais resultados de tabelas em um mesmo select, ou seja, com o mesmo select você consegue trazer vários resultados de tabelas diferentes no mesmo resultado. Aí como assim? Eu estava aqui dando uma olhada nas nossas tabelas, eu vou acessar aqui, e eu vi que nós temos duas tabelas bem parecidas, como por exemplo, a nossa tabela de funcionários. Nós temos várias cidades nessas tabelas. Veja que eu tenho aqui cidades até que estão duplicadas. E eu também tenho uma tabela específica para cadastro de cidades. Então veja aqui que no meu cadastro eu só tenho duas cidades cadastradas. E aqui eu tenho várias cidades. Então a primeira coisa que eu vou fazer aqui, eu vou cadastrar uma cidade que não tem aqui na minha tabela de cidades, de funcionário, na minha tabela de cidades. Para quê? Para mostrar para vocês o resultado final da união desses dois selects num só. Veja, eu vou alterar aqui, vou dar um insert aqui, insert na tabela de cidade. Vou colocar aqui os valores e vou colocar aqui que vai ser código 6 e o nome da cidade vai ser daqui Arco Verde. Beleza, vamos inserir isso aqui. Ele está dizendo aqui que tabela não existe, cidades. Está aqui no plural, cidade. Vamos rodar aqui. Um registro inserido. Eu vou inserir aqui a cidade de número 7. Vou colocar aqui Petrolina. Beleza. Inserido. Vamos rodar aqui um select na nossa tabela de cidades. Veja que agora eu tenho mais cidades, inclusive cidades que não tem no meu cadastro de funcionários. Eu já mostrei para vocês a função describe distinct, então veja se eu der um distinct aqui na minha cidade, cidade, que é a cidade dos funcionários. Veja que eu tenho 5 cidades cadastradas: Xangrande, Gravatá, Recife, Caruaru e Campina Grande. E aqui na minha de cidades, eu não tenho cidades duplicadas, mas tenho 4 cidades. É a cidade de Arco Verde, Petrolina, Recife e Campina Grande. Então, tá. Suponha que você deseja, sei lá, por algum relatório, saber todas as cidades que tem no seu banco de dados nessas duas tabelas. Então, vamos colocar aqui no select de cidades, vamos retornar somente esse campo, essa coluna de cidade. Então, na tabela de funcionários é fun underline cidade. Vamos rodar aqui. Então aqui nós temos todas as cidades. Então vamos colocar aqui agora na de cidade. Cidades eu vou colocar o cid underline nome, que é o nome das cidades. Então como é que eu faço para trazer todas essas cidades de uma vez só? Muito simples. Abre um espaço aqui entre as duas e coloca o union. Pronto. Agora você vai retornar todas as cidades sem repetições que existem entre essas duas tabelas. Pronto. Eu uni a tabela de funcionários com a tabela de cidades. Aí você agora tem o resultado todo. O que o Unio está fazendo? Ele está unificando essa tabela
em uma só. Então suponhamos que, vamos dar uma olhadinha aqui na nossa tabela de cliente. Vamos rodar um select aqui na nossa tabela de cliente e ver qual é a cidade que eu tenho aqui cadastrada. É clientes. Opa, clientes. Vamos rodar aqui. Bom, eu tenho um cliente inserido na cidade de Caruaru. Então, se ele fosse, por exemplo, em uma outra cidade que não está cadastrada, vamos editar essa tabela por aqui para matar a saudade. Vamos vir aqui em tabela, a de cliente que diga dados, e vamos editar aqui. Cara, faz tanto tempo que eu nem lembro. Vamos botar aqui Belo Jardim. Beleza, vamos comitar. Foi alterado aqui a nossa tabela. Então veja aqui agora que você, na cidade de clientes, nós temos aqui a cidade de Belo Jardim, que não está cadastrada na nossa tabela de cidades, nem tampouco existe na nossa tabela de funcionários. Então, se eu quiser unificar também a cidade, as cidades que tem cadastrado na minha tabela de clientes, eu vou colocar aqui mais um union. E é preciso especificar qual é o campo da tabela que você está querendo unificar, porque como já foi explicado em outros vídeos, quando você roda um select, na verdade o seu resultado do seu select passa a ser uma tabela. Então você não pode unificar tabelas com quantidades a mais. Por exemplo, eu tenho aqui a minha tabela de cidades, eu tenho, deixa eu rodar aqui somente ela, duas colunas, a coluna de código e a coluna do nome da cidade. Na tabela de clientes, eu tenho mais colunas. Eu tenho a coluna de código, de nome do cliente, da cidade onde ele mora, o sexo e o código da cidade. Então, eu não posso fazer um union de duas tabelas com quantidade de colunas diferentes. Se eu fosse rodar esse union aqui, ele vai dar erro, porque a quantidade de colunas excede. Então, aqui ó, bloco de consulta possui números incorretos de colunas de resultado, ou seja, para mim trazer esse resultado aqui, eu tenho que fazer com que essas quantidades de colunas batam. Então, o que me importa aqui é a cidade, então vou trazer aqui o CID underline nome. Na tabela de cliente, eu vou trazer o clear underline cidade. E aqui em cima, no funcionário, o fun underline cidade. Então agora eu vou unificar todos esses três select. E veja que aqui agora eu tenho também a cidade de Belo Jardim, que só tem aqui na tabela de, e as outras que só tem aqui na cidade cadastradas e não tem aqui em funcionários. Assim, na verdade, a gente está rodando um select usando o describe. E o describe ele está eliminando todas os resultados duplicados. Então veja que se eu poder acrescentar aqui o union all, ou seja, eu estou dizendo eu quero unir tudo, independente de duplicado ou não, na minha tabela de cidades, veja que agora ele vai começar a duplicar registro. Bom, eu realizei a inversão aqui das tabelas, porque eu coloquei a tabela de funcionário para baixo, porque a tabela de funcionário é a única tabela que tem registros duplicados, ou seja, as tuplas estão duplicadas. E para que ele traga tudo sem a função describe, sem, tipo, por exemplo, poder baixo dos panos, colocar um describe, eu tenho que fazer a união a onde tem registro duplicado. Então, se eu colocar o funcionário lá para cima, ele não vai trazer nada, porque ele vai estar unindo a tabelas de cidade. E a tabela de cidade não tem nenhum registro duplicado. A tabela de cliente também não tem nenhum nome duplicado, mas a tabela de funcionário tem. Então, se eu quisesse trazer, traga todos, para saber a quantidade de cidades, por exemplo, eu tenho 12 cidades, eu tenho 12 registros, então veja que o union aqui agora funcionou certinho, o union all, do jeitinho que você quer. Bom, pessoal, é isso aí. Até a próxima videoaula. Fiquem com Deus. Tchau.